We're rolling suicide. My chest is on fire. Liga essa porra. Tava escuro essa merda. Não, mas é só pra ver. Mas não é tanto tempo assim, tá muito bom. É, então, é mesmo. Cada vez que a gente faz, era pra passar bem perto, assim. Só que aí eu estendi demais o dedo. Não podia parar na parte. Para não, parte acertou o nariz, aí tá bom. Olha como que a gente faz aqui, ó. A gente cronometra o tempo aqui certinho pra poder entrar em cena, entendeu? Pra não ter esse lance de entrar atravessado. Olha o doente ali dançando. Mas vamos focar aqui pro celular, que é mais importante. Entendeu? Tá aí 17 segundos, 18. Quando chegar em 40, eu vou falar play. Ele vai esperar mais uns 3 segundos pra não dar erro, entendeu? Tá aí 26. Então ainda dá tempo de você se arrumar, ó. Ele se arrumando ali. Se arruma rápido aí, entendeu? 30 segundos, ó. E o doente aqui tá, já tá tá dançando agora, ó. E o vento aqui tá empurrando pra caralho. Vai! Jumento! 30 vezes. Ô Magda, relata pra gente aqui como que é ser um burro jumento. É difícil, mano. É difícil. Porque a gravação depende. Já fica, já. Ah, eu quero ir embora. Entendeu? Eu tô com o celular pra ser música. Movimentando mesmo a câmera? Como assim? Eu com ele com a câmera na mão. Ah, vamos lá. Fala aí, Magno, como que tá a gravação? Ah, tá, não tá o que eu esperava, não. Tá vendo só como a minha gravação foi rapidinha, filha do Magno, demorou. A minha demorou bastante. E aí, o fato de eu ter demorado, descarregou a câmera e aí vai ter que buscar a câmera. Não descarregou não, doido. É só precaução, mano. O profissional faz isso. Não, o profissional já leva os bagulho. Mano, eu achei que a locação ia ser lá, mano. Ah, o que seria aqui? Vocês não mandam pelo e-mail, não trabalham com e-mail, tá vendo? 10 horas da manhã também. Quem acorda 10 horas e lembra o que tem que fazer, tá ligado? É, quem levanta 10 acordou 10 horas? Não é um horário pra você lembrar o que tem que fazer. É difícil lembrar, tem que acordar. Então, a gente tá indo gravar fora agora. Aí tá de noite, vamos ver se vai dar certo essa filmagem. A gente vai pra um final não, sinistro, né? Acho que é a terceira parte. Porque todo lugar aqui é sinistro, vai, mas tá esse gravando beco ali, eu fui... Tá é, então. A gente tá aqui montando os negócios no beco pra... Pra... Nossa, a gente tá é mostrando... Produtor, semi-produtor e ator. A gente tá aqui mostrando, montando as coisas pra fazer a filmagem. Agora que eu só tenho 7% de bateria e não dá pra gravar mais. Então vai ter que ser com a outra lente, mano. Vai ter que ser seguindo. Fica mais longe, vamos ver o negócio. Acho que ele já pode ir falando daqui, quando não? Quando eu fizer assim, viu? E já virar de frente, aí você já começa a falar sobre o que, qual é o assunto. Caraca, não dá pra ver nada aqui. É, se você tirar isso aqui, acabar. Agora você vai explicar o que aconteceu, nossa, explica. Caralho, nossa, mano, tá zoado. Eu vou filmar aqui, o bagulho tava tampado, entendeu? Aí eu não vi. Tem a tampa da lente, mano. E aí o bagulho tava tampado, eu, porra, não tá filmando não, Carlão. Só que aí é problema dele mesmo. É, então, aí foi burrice minha, entendeu?
de gravar a parte do Magno no beco. Esses becos aqui. O Magno, no caso, é o que tá gravando. Que é o que tá sou gravando. Eu estou gravando a minha voz. Foi a mais rápida. A que eu pensei que ia ser a mais difícil. Foi a mais rápida, foi. Eu sou um bom ator. Só que não, foi por conta da câmera. Não, porque você foi isso. Porque contradiz com a outra lá, entendeu? Mas eu atuando só, eu sou melhor. É, então você é bom em ser você, entendeu? Agora poxa vida, esse cara só queima filme. Agora a gente vai partir pra outra gravação que faz parte do final. Que é o Corre do Lucas. Teaser, que se chama Corre do Lucas. A parte física do que teve muitos dias de treino, teve dias de treino, jogou bola todo dia. E a gente vai lá agora, vocês vão ver daqui a pouco, ó. É isso aí, galerinha do YouTube, tá aqui eu e o Carlos. Aconteceu aí mais uma continuidade do teaser. Não deu pra mim fazer a gravação do making off enquanto eles subiam, porque eu tinha que estar mandando mensagem pra eles, pra eles fazerem um negócio. Então não deu tempo, mas daqui a pouco eles estão aqui pra eles relatarem como que foi fazer essa correria toda aí, né? Como que foi gravar o negócio? Então, não sei como não tem o resultado ainda. Não valeu a pena por enquanto. Foi vergonhoso. Um monte de gente rindo da minha cara. Na minha cara. Eu passei, o cara olhou. Você passou amordaçado mesmo? O cara olhou nos meus olhos e falou: vixe! Ele aí, falou mesmo? Falou. E aí eu peguei e continuei, porque que a gente é profissional, né? Se fosse então, repórter mesmo. Eu fiquei pensando. Vestido de repórter. Se falou vixe, provavelmente estranhou. Se estranhou, é porque ficou bom. Bom, é. Ah. É uma análise bosta. Fala que eu tô filmando já? Você tá tocando, vai tocar ou falar? Os dois. Então é você, porque senão fica meio confuso na pessoa. Então nenhum dos dois, vai então você. Fala você. Eu tô arrumando. Vai você, Carlos, vai. Então, vai aí, Carlos. A gente vai falar do make off agora. Fala então. É o seguinte, fala aí, Lucão. Não é sério, fala nós. Tá bom, nós quatro falo, juntos. Pronto. Os quatro, já era. Fiquei desde 10 da manhã. Tomei café. E viemos pra casa. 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 E terminou. 7h50. Mentira, esse relógio tá errado. Tem 10 horas. Tem horas. Isso, nós sinalizamos. Fala sério aí, vai. Fala aí. Vai. Então, falando sério, hoje foi um dia de gravação da teaser do espetáculo em produção, da Cia das Quatro. Sim, e com a colaboração do... É isso? Que é isso? Ah, então, nós colaboramos. Olha, a pessoa que não parou de filmar do making off. Aqui, isso. Ó. Making off do making off. Isso é produção do É Isso. É Isso inovando. Então, finalizou. Vai aparecer a vinheta do É Isso quando eu colocar a mão. É uma mágica aqui. Isso, presta atenção. Ó. Suicide.